rapaziada, e damas também, né? Não sei se alguma mulher vai chegar a ver esse vídeo, mas vamos nessa, fazer um unboxing aqui de um silenciadorzinho que chegou pra mim. Vamos ver qual que é. Olha que da hora, mandaram de brinde. É um pano de morto, né? Pô, massa pra caralho. Nossa propaganda aqui, né? Fone. Massa. Aí, ó. Mais um pet. Da hora. Eu nem gosto, né? Quando eu ganho um brinde assim, pô, feliz pra caramba. Vou ver esse aqui agora. Olha que da hora essa embalagem. Pô, show de bola, pessoal. Não sei se vai dar pra ver aí. Cara, bem leve, não sei quanto que é o peso disso aqui, deixa eu ver se marca na embalagem, mas é bem levinho. Não marca. Mas bem, eu comprei porque já tem a ponta vermelha, minha cara não tinha. E porque vai ficar foda pra caralho isso aqui na casinha, velho. Então é isso aí. O videozinho de hoje é mais rápido. É isso aí, galera. Até a próxima. Valeu. Se quiser, se inscreve no canal aí. Logo vamos ter uns vídeos mais loucos aí também.